E ele tá nem aí, ó. Tranquilão, curtindo a vibe. Depois vê lá, vou botar no vídeo. Depois vê lá, vou botar no vídeo. Peguei vocês no grau.
curtindo a vibe. Top demais, muito maneiro.
capacete. Já morreu nada, o maluco tá vivo. Aí, ó. Eu tô indo pra casa. E aí, qual foi? Falou pra sair da área dele, vamos pegar ali pra Jacarepaguá ali.
rapaziada. É nóis. Tchau. Bye.